night. Talk to you later. Alexa, good night. Talk to you later. Alexa, see you tomorrow, okay? Alexa, see you tomorrow, okay? I don't know that. Good night. Alexa, good night. Talk to you later. You have to talk to us later? Oh no, Alexa. What are you going to say? Sorry, I'm not sure. Alexa, bye, good night. Did you want me to find King? No, thank you. All right. Alexa, good night. Bye for now. Coitado do robô Alexa. É a Sofia que ganhou esse robô anteontem do pai dela, do Greg, lá na Inglaterra, foi aniversário dela. Aí o robôzinho interage com ela, né? Ela pede música, ele acha, ele faz tudo. Aí ontem, na hora de dormir, a Mariana gravou e me mandou ela dando os comandos pro robô. Mas o robô já tinha trabalhado demais, ele estava de saco cheio. Não estava aguentando mais. Não, e ela se despedia, voltava, chamava outra vez. Chegou, o robô começou a dizer, eu não estou entendendo o que você está querendo. O robô cansa, né? Cansou isso aí, depois só eu te vejo mais tarde, tchau. Sofiazinha, linda, te amo, minha filhinha, Deus te abençoe. E vocês, meus amigos, mandem para nós aqui. Nesse endereço de WhatsApp, os vídeos de vocês, para a gente rodar aqui no Papo de Graça, termos acesso a essa janelinha para mais juntinho de você com a graça de Deus.